E o que é importante? Tratar bem os teus contatos, cultivar, porque eles te trazem contatos. A maioria, 90% das minhas angariações hoje, que eu tenho no local que a gente trabalha, e eu que tenho mais angariações, eu supero assim o segundo lugar, quase o dobro. Por quê? Porque eu cultivo isso, tá? É um cafezinho de vez em quando, é ligar, perguntar como é que tá, desejar feliz aniversário, entendeu? E fazer um serviço bem feito, que não adianta só agradar também e não fazer um serviço bem E feito. eu acho que tem que quebrar essa relação de ser cliente e o corretor. É como se fosse uma amizade, porque o processo é muito longo.